Nós vamos, então, dar início e continuidade à tarefa desta noite, focalizando principalmente o nosso assunto primordial, que é simbiose e parasitose mental. Para terminarmos, assim, essa parte e depois entrarmos em infecções fluídicas. Bem, eu quero recordar com vocês os tipos de obsessão, né? A parceria para a prática do mal, nós já falávamos aqui de outras vezes, a associação, que seriam parcerias nos hábitos nocivos, e nós já tivemos a oportunidade também de trazer vários exemplos, a simbiose na alimentação, também no sono, na sexualidade, e a associação destrutiva por vingança, que é a mais conhecida. Mas, na verdade, a obsessão, ela congrega, ela está ligada a todos esses problemas. Tanto aqueles que são mais diretamente ligados à obsessão por vingança, quanto às associações que são muito espoliativas e que muitas vezes nem são detectadas enquanto nós estamos encarnados. Bem, a obsessão de natureza espiritica, com efeitos inteligentes, é a nossa matéria de hoje, porque vamos falar sobre simbioses e parasitoses mentais. Então, na simbiose, o agente sempre é o desencarnado, que até o presente momento nós vimos a obsessão dos de encarnado para encarnado, e inclusive a obsessão por nós mesmos, né, relativas a nós mesmos, que é a auto-obsessão, que está inclusa na obsessão anímica. Bem, o agente causal na simbiose é o desencarnado. E a simbiose, queria dizer a vocês, que é um fenômeno comum nos reinos inferiores. Nós distinguimos entre as plantas, entre as bactérias, enfim, nos reinos mais inferiores da natureza, nós temos uma ligação chamada simbiótica. Essa simbiose, ela pode ser útil, uma simbiose útil. Seria aquela em que os dois organismos aproveitam. É o caso, por exemplo, do cogumelo e da alga, e entre algumas plantas leguminosas e as bactérias. Assim, por exemplo, a planta leguminosa forneceria alimentos, enquanto a bactéria é capaz de sintetizar substâncias que a planta não é capaz de reter. Então, ambos convivem e servem umas às outras. Então, nós mesmos temos simbioses no nosso organismo. As bactérias que fazem parte do nosso intestino, por exemplo, elas nos ajudam na digestão, né? E, ao mesmo tempo, elas também são alimentadas pelos nossos sucos nutritivos. Isto é chamado de convivência útil, né? É uma simbiose em que dois seres convivem, sendo que um auxilia o outro. Será que isso existiria do ponto de vista espiritual? André Luiz diz que sim, né? Nós, o encarnado, muitas vezes entrega-se ao desencarnado. E aí nós nos perguntamos, e a resposta é do André Luiz, né? Como é possível
a gente ter um tipo de ligação simbiótica em que o encarnado possa aproveitar. Não se trata de um aproveitamento igual ao dos reinos inferiores, mas é o seguinte sentido que se dá. O encarnado, quando ele é empalmado pelo desencarnado, quando ele se entrega ao desencarnado, se esse desencarnado for de uma natureza que não é malévola, e ele está apenas guardando, muitas vezes, a mente daquele indivíduo para que outros espíritos inferiores não venham a sugá-lo ou não venham a praticar uma parasitose, por exemplo. Então, nós poderíamos conceber que pode haver uma ligação entre encarnado e desencarnado que poderia ser considerado, até certo ponto, como uma simbiose útil, no sentido de que o desencarnado, de uma certa forma, está guardando aquele lugar e protegendo de espíritos malévolos, ou espíritos mais inferiores do que ele mesmo. Então, nesse sentido, nós poderíamos dizer que existe uma simbiose. Não chamaríamos de útil, mas uma simbiose em que ambos, né, se equilibram dentro de um dado jogo associativo. Então, o protegido está protegido contra as forças ocultas que seriam piores para ele. Nesse sentido, podemos dizer que existe uma simbiose que não é tão expoliativa. Bem, a obsessão de natureza espiritica, de efeitos inteligentes, que nós estamos estudando, as simbioses, é preciso que a gente vá lá atrás no que aconteceu no nosso desenvolvimento filogenético, para que a gente compreenda melhor a razão das simbioses, por que que elas existem. E André Luiz tem uma explicação extraordinária, e é claro, né, ele vai direto ao ponto. Ele diz que a partir do momento que a gente começa com o processo de mentossíntese, quer dizer, que você consegue elaborar o pensamento contínuo, quer dizer, quando você adentra a situação de ser humano e de corpo humano, então o que acontece? Você constrói a sua vida baseado em trocas, porque faz parte da criação divina que as criaturas humanas troquem energias. Isso desde a fundação daquilo que se instituiu chamar como vida na superfície da Terra. Então, a nossa vida, desde o princípio, ao adentrarmos a questão humana, já é uma vida baseada em trocas. Aliás, todos os gêneros da natureza são assim. Mas nós estamos dizendo que no homem isso é muito mais gritante, porque torna-se visceral, torna-se absolutamente necessário que a gente troque energias. Então, de que maneira o Criador nos fez criaturas que se desenvolvem e que procuram compreender ou tem o apoio da Terra e das questões humanas para poder se desenvolver. Então, o Criador colocou atrativos muito interessantes no fato de você poder usufruir dos bens materiais. Porque se não for assim, nós, em breve, nos
estaríamos desgarrados, né, da própria evolução, porque nós não tínhamos desejo ou ímpeto para a obtenção das questões materiais. Então, nos desgastaríamos e não entraríamos na aquisição desses bens, justamente como sendo algo importante na nossa vida. Então, há um atrativo para as propriedades na Terra. E esse atrativo diz respeito à nossa, ao nosso apego à vida material, algo de que necessitamos para poder evoluir. O fato é que o atrativo das propriedades terrenas não está errado, mas o apego sim. O apego às propriedades humanas, o apego que nós temos a tudo aquilo que está aqui na Terra, realmente é algo que desvirtua o nosso caminho quando estamos do outro lado da vida. Então, quais são as questões que Deus coloca para o ser humano desde o princípio? A aquisição dos bens materiais e os afetos. E é nisso que o homem primitivo se baseia para poder viver, para poder ter desejo de viver, para poder construir. Então, o que acontece? Ele morre e perde os bens materiais e, pior, ele perde os afetos, porque ele não consegue tê-los junto de si. O que fazer, então? Aí está a origem da simbiose, de que nos fala André Luiz. Quer dizer, o desencarnado respira e vive justaposto aos que deixou na Terra. Ele não consegue sair. E não consegue sair por quê? Porque ele tem medo do mundo espiritual. Nós, no início do nosso desenvolvimento, nós tínhamos medo daquela vastidão enorme, completamente desconhecida. E nos agarrávamos, então, às propriedades humanas. Mas mais que às propriedades humanas, aos afetos que havíamos deixado. Esta é a origem da simbiose. Voltávamos sempre para justapormos o nosso corpo espiritual ao corpo espiritual dos encarnados, para usufruirmos do afeto. E mais que isso, para podermos usufruir da atmosfera terrestre, porque sem a simbiose, que na verdade é uma espécie assim de furto psíquico, nós não teríamos o fornecimento de fluido vital. E sem o fluido vital, você não tem ideia do que se passa na Terra. Você não tem a mínima ideia do que ocorre no mundo material. Porque, como nós dissemos, o fluido vital se encerra com a morte física. Não existe mais. Para você poder usufruir, você precisa de vampirizar, se você quiser sentir, né? Então, o que acontece é que as almas dos que desencarnam ficam coladas às almas dos encarnados. Então, nasce aí a simbiose. Por que que é importante a gente dizer isso? Porque o natural, o normal, entre aspas, é a gente desencarnar e ficar na casa que tínhamos, né, que usufruíamos na vida material. Isso é considerado o normal para aqueles que ainda não conseguiram se desgarrar da vida física. Então, quando nós temos os familiares que não conseguem trabalhar no mundo espiritual e que ficam retidos na matéria, estamos voltando a que estágio? Qual é o estágio? Primitivo. Absolutamente primitivo. Nós não evoluímos do ponto de vista do nosso
distanciamento da matéria e não temos um bom relacionamento com a matéria ainda. Porque aquele medo ancestral do mundo espiritual, aquelas longas savanas espirituais, um mundo inexplorado, continua introjetado na nossa cabeça. E é por isso que muitas pessoas, né, dizem, né, Deus me livre do falecido, né, que ele vá bem longe e etc. Porque nós já estamos acostumados, infelizmente, com esse tipo de simbiose. Muitas delas nós não queremos mesmo para nós, né? Não queremos. Até me lembro de nosso lar, aquela senhora falando: ai, com a guerra, eu estou perdida, porque agora o meu marido vem para cá e ele vai continuar com aquela selvageria dele, com aquela ignorância dele. Aí a amiga dela diz: larga a mão de ser boba, imagina, você acha que ele vai passar pelo umbral? É muito interessante o diálogo entre elas, né? Uma não querendo o marido de jeito nenhum. E a outra dizendo: fica descansada, porque pelo umbral ele não passa. Então, continuando com a simbiose, eles se afastam, né? Eles têm terror por se afastarem das entidades familiares, como nós já dissemos, né? Eles só se sentem seguros perto daqueles que amam. Eles têm o temor da vida espiritual, como nós já reforçamos. Prendem-se egoisticamente aos que ficaram. Pode inspirar uma atividade progressiva. O que significa o seguinte: que essa simbiose pode ser aproveitada. De que maneira? O espírito que está no estado simbiótico, se ele já alcançou uma certa evolução do ponto de vista intelectual e espiritual, ele acaba insuflando, intuindo o encarnado ou os encarnados. E essa simbiose acaba valendo para alguma coisa, porque ela tem pelo menos o sentido de uma orientação segura, né? Mas ela pode também se tornar simplesmente uma simbiose de natureza inferior, né? Aquela em que nenhum dos dois aproveita e que não constrói nada de positivo. Então, recordando, né, a simbiose parasitosa, o agente causal é sempre o desencarnado. Para que haja a simbiose ou parasitismo, é preciso que haja um certo teor de vampirismo. Como eu disse, é o furto psíquico. O espírito tem que retirar algo relativamente ao fluido vital para poder gozar da mesma sensação de estar na Terra, e com isso ele já perde, o encarnado já perde. E depois, observamos que na simbiose há uma associação em que os espíritos partilham a existência dos encarnados. E vocês se lembram que eu dei uma introdução a essa aula, dizendo que existe a associação nos casos dos espíritos que se alimentam à mesa dos encarnados. Então, eu lembrei a vocês que é o caso Esther, por exemplo, em que os espíritos alimentam-se junto com a família. E é isso muito mais comum do que nós podemos imaginar, porque a simbiose, ela se dá em larga escala ainda no nosso mundo. Os espíritos não se destacam facilmente da vida corpórea. Eles não aceitam trabalhar no mundo espiritual e ficam mais retidos nas casas. Então, há uma associação na alimentação. Mas há também uma associação, como eu já
já trouxe da outra vez, né? Que é o compartilhamento na relação sexual entre um encarnado e um desencarnado. Se for de um espírito masculino desencarnado para o feminino encarnado, nós temos o íncubo. Se nós temos um desencarnado feminino e o encarnado masculino, nós temos o súcubo. Então, são questões conhecidas desde milênios. Já existem, inclusive, tratados, né, que falam desse tipo de relação. É uma simbiose, e às vezes uma simbiose grave, que se torna parasitosa e que leva, muitas vezes, a uma espoliação muito grande dos encarnados, por morte em consequência. Bem, é necessário também, na simbiose, que a gente estude a questão das neuroses ou dos transtornos neuróticos, né? Então, existem casos que são apontados por André Luiz, por exemplo, o caso Américo, né? Do capítulo 24, Nos Domínios da Mediunidade, em que ele tem perturbações histéricas. E essas perturbações histéricas estão sendo ativadas por espíritos que estão ligados a esse nosso irmão. A outra questão é, por exemplo, o transtorno fóbico, a fobia, né, o medo, um medo terrível. Por exemplo, a noiva, né, do Libório, que sente esse medo pavoroso, que não é senão a ligação da mente dela com a mente do Libório. Como ele desencarnou, né, de uma maneira não muito correta, porque foi um suicida indireto, ele estava ligado à dependência do álcool, e ele desencarnou numa circunstância muito difícil, de suicídio indireto. O que acontece é que quando ele foi enterrado, e a desintegração do corpo físico, ele tinha as visões das aranhas, das baratas e de tudo mais, que ele visualizava nessa desintegração corpórea. E o resultado é que aquilo estava na cabeça dele, na mente dele, o trauma que ele passou nessa desencarnação. E o fato de a noiva estar ligada a ele, ela passa a interpretar essas visões, porque há um vaso comunicante entre ela e o noivo. E ela passa a ter o transtorno fóbico, medo horroroso, que ela não sabe do que é, mas que, na verdade, está na mente do seu noivo. Tanto assim que ela tenta desligar-se dele, vai pedir nos centros espíritas, procura sessões, mas quando ele vai embora, ela fica desesperada e grita por ele, para ele voltar. São coisas que acontecem e que nós que estamos ligados a sessões de desobsessão ou então a desenvolvimento, temos que nos acostumar, porque nem sempre o fato de o espírito ser orientado significa que ele vá seguir esse caminho realmente, né? A outra questão é o caso da senhora que matou o pai, né, que vai recebê-lo como filho pelo fato de ter de dar um corpo a ele, uma vez que o matou em existência anterior. Ela não foi descoberta, porque ela o matou lentamente através de porções de veneno, porque o pai não queria que ela se casasse com um indivíduo. E o fato é que ela consumou a morte dele sem ser percebida pela polícia e sem nunca ter respondido por esse crime. E o fato é que ela renasce, e o pior é que o noivo dela, com o qual o pai não queria que ela casasse de jeito nenhum, fez tudo o que o pai disse que faria. Apossou-se dos bens dela e abandonou-a, né?
E os dois voltaram nessa encarnação. Estão juntos, ela se casou com ele novamente, em outros corpos, é claro. E quando ela está programada, ela foi programada para receber o pai, para lhe dar um novo corpo, e ela então pratica o aborto. E aí há um agravamento das crises histéricas e ela procura, vai de médico em médico sem conseguir resolver a questão dela, porque intrinsecamente é a consciência culpada e duplamente culpada, já que ela não quis receber o pai. Então, o vampirismo, né, com patologias orgânicas, quer dizer, a obsessão pode levar a doenças graves e muitas vezes até a morte, até a desencarnação. Então, no caso aqui de libertação, no capítulo 11, são duas entidades que ocupam os centros da fala e do equilíbrio de uma jovem. Ela ria sem propósito, dizia disparates, falava em vingança, mas totalmente manipulada por duas entidades. E havia ali um transtorno mental complexo, mas cuja base era a obsessão. Então, ela estava ligada ao cérebro dessas duas entidades. O marido que havia se suicidado por causa dela, na existência anterior, e o cunhado que enlouqueceu por conta das atitudes dela. Então, os dois voltam como obsessores na sua vida, justamente no momento em que ela se preparava para se casar. Vejam vocês, né, as tramas do destino. Né? E, nesse caso, que tipo de obsessão nós temos? Obsessão para a prática do mal, associação no vício ou obsessão por vingança? Vingança. Por vingança. Então, nós sempre temos que fazer esse esqueminha para a gente situar o processo obsessivo. É importante que a gente faça isso. Bem, um outro caso de repercussão da obsessão organicamente é a epilepsia. É o caso Pedro, que está em um mundo maior. E são dois, ele tem um ataque epilético clássico, né? Antigamente chamado de grande mal. Então, o André Luiz diz que é um transe mediúnico de baixo teor. Por quê? Porque o espírito ataca-o diretamente e ele tem o ataque epilético. Mas vocês poderiam perguntar, todos os casos de epilepsia são assim, de obsessão direta? Não, não são. Né? Neste caso, sim. Acho que André Luiz trouxe muito bem para que a gente estude todos os casos relativos à epilepsia. Nós temos muitos casos de epilepsia que são redundantes da simples aproximação do espírito obsessor. Ele não precisa incorporar, ele não precisa atacar diretamente. A simples aproximação dele leva ao ataque epilético, ou o ataque noturno, ou diurno, ou as várias gamas de apresentação da epilepsia. Nós sabemos que são a classificação é extensa e nós não vamos, evidentemente, aqui estar esmiuçando isso, mas dizendo que pode se tratar de uma obsessão direta ou simplesmente de uma aproximação do espírito obsessor. Como fazer a distinção? Acho que vai depender da experiência do neurologista espírito, do psiquiatra espírito, mas principalmente a ajuda de médiuns que possam abrir esse caminho, essa ajuda é importante nessa hora também. Bem, a parasitose mental
quando nós falamos em parasitose, é mais grave do que a simbiose. Toda vez que nós tivermos um caso de parasitose. Por quê? Porque o parasita é aquele que somente expolia, não dá nada em troca e leva à morte em muitos casos. Então, nós fizemos uma gradação na classificação do nosso livro A Obsessão e Suas Máscaras, nós fizemos uma gradação nesses tipos de parasitose, né? E de simbiose. Mas a gente confessa que não é fácil distinguir caso a caso quando se trata de uma simbiose que seria considerada algo um pouco mais leve do que uma parasitose. Quando a parasitose é franca, em que a doença já está instalada, é lógico que não se trata de uma simbiose comum. Uma simbiose light, por assim dizer, né? Mas se traduz em uma parasitose mental. Bem, nós podemos relembrar o caso Pedro Camilo, que tem uma repercussão orgânica grave. Em resumo, o Pedro foi criado por um senhor e trabalhou a vida inteira com ele, com esse senhor, numa loja de quinquilharia. Ele, desde pequenininho ali, cresceu, tornou-se um jovem e um certo dia o cofre estava aberto, o dono do armazém estava ali e eles estavam conversando e o Pedro reivindicou um aumento e uma certa quantia devido aos anos que ele dedicou àquele armazém, àquela casa. E o dono o distratou e disse que ele era um ingrato e que a vida toda tinha estado com ele, que ele sempre tinha dado emprego a ele. Enfim, houve uma briga verbal muito forte e o menino matou o dono do armazém. O cofre estava aberto, ele tirou uma quantia de dinheiro que ele julgava que era justa, porque ele havia trabalhado toda a sua vida até ali com aquele patrão. Ele tirou essa quantia, empurrou, fechou o cofre. Era de madrugada, ele abaixou a porta do armazém e foi dormir. No dia seguinte, ele chamou um guarda porque disse que a porta do armazém estava aberta. E junto com o policial ele entrou e depararam-se lá com o dono desencarnado, assassinado. O fato é que a polícia fez um inquérito, procurou tudo e nada encontrou. E o rapaz deu toda assistência à família, afinal era a família dele também. E ele mudou-se para uma grande metrópole. Nessa metrópole, ele aplicou o dinheiro e foi multiplicando essa fortuna de uma maneira impressionante e chegou, então, a sua condição de milionário, né? Porque ele era, enfim, uma pessoa rica, né? Mas essa riqueza tinha a ver com a fuga dele da perseguição do Camilo, o seu antigo protetor, a quem ele assassinava. E o fato é que ele era um workaholic. Ele trabalhava dia e noite e é claro que sabia trabalhar bem porque havia multiplicado a fortuna dele. Mas ele era uma pessoa escrava daquele espírito que o subjugava há 20 anos, logo depois que desencarnou. Bom, a cena é a seguinte, ele está num hospital e foi diagnosticado com um distúrbio cerebral grave, gravíssimo. Esperava-se a morte dele para o dia seguinte, dada
a magnitude do problema orgânico que ele tinha. Mas aconteceu algo muitíssimo importante na vida dele. Ele se casou com uma mulher muito ligada à espiritualidade superior. Uma mulher que lhe deu 5 filhinhos e que fazia o culto do Evangelho lá toda semana. E ela e os filhinhos pediam pelo pai, a proteção divina e tudo mais. Bem, estamos diante de um problema grave. A morte que poderia sobreviver a qualquer momento de um homem muito rico. Mas também estamos diante de uma família que está pedindo a Deus pela vida daquele ser. Então dá-se algo que se origina no mundo espiritual. A assistência ao Pedro que está hospitalizado, para que haja, por parte do Camilo, um abrandamento, ou mesmo um certo grau de perdão, para que ele possa se desvencilhar daquela obsessão horrorosa. E aí, nesse capítulo, O Poder do Amor, um dos mais impressionantes da literatura espírita, e no livro No Mundo Maior, a Calderaro e André Luiz chegam junto ao leito do Pedro e constatam o grau de dificuldade perante aquele caso, né? Um caso difícil, e que ali só mesmo ajuda do mundo espiritual. E André Luiz quer agir imediatamente, vamos então libertá-lo. E aí o Calderaro diz: nós não podemos fazer isso, André. Se o Camilo não sair de moto próprio, se ele não se conscientizar de que deve deixar esse tipo de essa obsessão, essa ligação com o Pedro, ele vai matar o Pedro. Então, há algo ali que a gente aprende assim, e que já tem de outros casos também. A obsessão mata porque a associação, principalmente nos casos de vingança, é uma associação muito profunda. E se o obsessor não sair de vontade própria, ele não leva consigo os laços que o retém junto ao paciente. Então era preciso que o Camilo concordasse, que ele não mais perseguiria o Pedro. E aí, quando André Luiz quer interferir, o Calderaro diz: meu amigo, nós temos aquisições intelectuais, mas não temos o amor sublime que transforma a pessoa. Para isso, nós precisamos chamar alguém. E nossa mãe Maria Santíssima, tendo em vista o pedido daquela mulher jovem, com 5 filhinhos e com tanto amor ao marido, ela envia Cipriano, que é uma abnegada mentora da Falange de Maria e que vem então especialmente para o leito do hospital para tentar, então, a doutrinação, né? O esclarecimento dos dois, mas especialmente do Camilo, porque era preciso que ele perdoasse ou que, pelo menos, ele desistisse da obsessão. E aí tem início uma conversação entre a Cipriana e o Pedro, em que o Pedro se ajoelha e pede perdão, e disse que ele era muito jovem, mas que agora ele sabia que as questões não poderiam ter sido levadas dessa maneira, mas o Camilo está irredutível. Ele não deseja perdoar. E aí, então, a benfeitora, juntamente com André Luiz, Calderaro, vai até a casa
do Pedro, onde estão reunidos ali no culto a sua esposa, os seus filhinhos. E ela, então, a Cipriana, começa um diálogo absolutamente amoroso, dirigindo toda aquela energia para o coração de Camila. E finalmente, depois de muita luta, ele diz: já não são as suas palavras que me convencem, mas o seu amor por nós. É assim que um espírito superior faz, né? Ele não grita, ele não esbraveja, ele não se comunica através da violência, mas ao contrário. Toda a comunicação do espírito é de compreensão, é de entendimento para aqueles que são mais duros de coração. Então, eu recomendo a todos os esclarecedores ou doutrinadores que releiam essa página, O Poder do Amor e No Mundo Maior, para poderem estar certos, convictos, de que somente o amor é capaz de libertar os seres mais inferiores. Não há outro caminho. Não há possibilidade do esclarecedor gritar, berrar, esbravejar com qualquer espírito, muito menos com os espíritos inferiores. Eles só entendem uma linguagem, a linguagem que eles não têm, a do amor. E foi o que aconteceu nesse caso. Ela conseguiu, então, com que Camilo, levar Camilo para a nova encarnação. Ela conseguiu desatar o nó. E o Pedro, que no dia seguinte tinha que ir para o cemitério, foi para a casa dele. Estava completamente são. Esse é um caso também importante para nós dentro da medicina, porque nos fala de algo que o médico em geral nunca vai ver ou não vai se interessar, pelo menos até que a medicina do corpo persista no nosso planeta. É o fato de ficarmos doentes por ação fluídica e não por ação orgânica. Como é que um indivíduo que era para sair morto no dia seguinte, dada a gravidade do seu caso, sai andando com a sua família? O que aconteceu? O mais interessante é que os colegas que devem ter se debruçado sobre esse caso não devem ter entendido absolutamente nada. Nada mesmo. Bem, então é o poder do amor que a gente nota para a desobsessão nesse caso. O outro é o caso Margarida, que nós acabamos de ver na Rádio Boa Nova, lendo o livro, né, Libertação. Ela tinha 60 obsessores, mais ou menos. Quer dizer, 3 duros magnetizadores que a hipnotizavam e mais dezenas de ovoides que retiravam a sua substância vital, que era ali absolutamente importante para ela. Então, ela está com centros metabólicos desequilibrados, a pressão arterial desequilibrada, mas eu não vou contar o livro todo, afinal de contas a gente já leu agora recentemente, né, a Margarida e está sob a custódia de Matilde, e Matilde por sua vez é mãe de Gregório, e é Gregório quem a mantém nesse estado obsessivo calamitoso. E a libertação do Gregório traz a libertação da Margarida também, que felizmente continuou a viver, embora estivesse marcada para morrer dentro de 15 dias, quando começou a incursão do André Luiz nas trevas juntamente com o Gúbio. Então, esse é um caso também de parasitose mental. Ela passou por vários colegas da matéria, vários. Foram inúmeros os tratamentos pelos quais ela passou e nada adiantaram, porque o problema básico era o obsessivo. Agora eu me pergunto quantos casos
não temos aí sem diagnóstico nenhum. É só isso, muito obrigada. Então, estou às ordens porque ainda faltam uns 10 minutos, se tiverem algumas perguntas a fazer, desse ou dos outros capítulos. Acho que a gente ficou com o tempo necessário. Simbiose não é o mesmo sucessor? É a mesma coisa? Não é obsessor? É uma associação. Não é obsessor? É a obsessão. Bom, é uma obsessão. O que eu disse no, na primeira... Fala, é uma obsessão. Coloca a primeira aí para mim. O que, que eu disse na primeira? É que muitos não conseguem ver na simbiose uma obsessão porque ela não aparece muitas vezes. Ela é frustra. Ela não acontece. Não, ela não é branda, não. Ela leva a parasitose e a morte. No entanto, ela tem um período grande de simbiose, né? Então, olha aí. O que eu considero obsessão são principalmente isso que está aqui. Tudo isso é obsessão. Né? Eu não estou dizendo nada. Estou dizendo que é obsessão. Né? Então, no caso, parceria para a prática do mal. Nós tivemos recentemente o James Holmes, né? Que matou 12 e feriu 59 no cinema. Claro que ele não estava agindo sozinho. É lógico. Então é a parceria para a prática do mal. A associação na parceria dos hábitos nocivos. Então as simbioses, nós estamos falando. E é lógico, as parasitoses também, que estão ligadas à simbiose. E a associação destrutiva por vingança, já é outro tipo de obsessão. Mas tudo isso aqui é obsessão, né? Não há possibilidade de não ser. Porque a obsessão significa o conúbio de almas em desequilíbrio. A união de almas em desequilíbrio. É isso. Obsessão é isso. Então essa obsessão pode ocorrer em todos os campos da vida. Né? Mesmo aquilo que a gente julga que não seja nada de obsessão, é. É obsessão. Porque se as ações não são benéficas, e se o indivíduo age para o mal de si mesmo, ou mal do próximo, não tem outra. Né? A definição é obsessão. Primeiro você, depois a outra. Alto, hein? A partir de que idade pode começar a ocorrer o fenômeno da obsessão? Há muitas crianças obsediadas, né? Muitas crianças. Não tem uma idade fixa. Mas o terror noturno é o quê? Né? Então, as crianças são muito obsediadas também. E os casos têm aumentado. Né? Então, é preciso que os pais estejam alertas. Não há uma idade segura para se dizer, é a partir daqui. Não, ela pode existir sempre. Uma criança que chora muito no leito, né, que não há um mal orgânico, pode buscar que já vai encontrar alguma coisa de aí. Quem pediu mais? Você. Doutora. Bem alto. Tá. Uma pessoa que começa a sofrer um processo obsessivo e vai, eu entendo que vai virando uma parasitose, vai piorando. Vai. Eu entendo assim. Ela sozinha, ela não consegue sair desse quadro, porque ela está, como no caso de Margarida, em libertação, eles instalam ovoides na Margarida, ela fica completamente presa. Como que uma pessoa... Ela não se dá conta. Ela entra no mundo deles, os pensamentos não são mais dela. Como que ela se livra disso? Só com a ajuda do plano espiritual, de algum mentor que, né, ama e vai pedir auxílio. Mas, eu não sei, existe, todos os casos são assim? Não, porque há pessoas que vão, né? Que acabam morrendo por causa disso. Não receberam a ajuda, não sei. Ou os mentores não foram, não tiveram sucesso. Como que ela sai disso sozinha? Não sai. Olha, diz-me o que pensa, que dir-te-ei com quem andas. É uma frase do Emmanuel. Nós não somos tão inocentes assim.
A gente poderia até reivindicar uma inocência, mas não adianta reivindicar, né? Eu acho que está muito ligado àquilo que você traz do seu passado. As amizades que você plantou, aquilo que você construiu, porque nenhum indivíduo é julgado por uma nota só. Veja bem o caso do Pedro. Ele conseguiu atrair por suas atitudes do passado e do presente uma mulher maravilhosa. Por isso é que no meu livro A Luz do Eterno Recomeço, eu digo sempre, é preciso plantar simpatia. Os que desencarnam sem esse tipo de assistência não fizeram nada para isso. Não buscaram nada. Ele não está aqui à mercê de alguém. Por acaso. Ele está aqui porque ele plantou. Né? Então, quanto mais simpatia você planta, mais tem gente para te ajudar. Se você vir que uma pessoa vai direto ao desencarne por obsessão, ele não plantou nada. Ele não fez nada. Então, quem é que está subvertendo a lei? Ele mesmo. Né? Então, a questão de que a gente só recebe se der é verdadeira em todos os lugares do universo, onde você for. Não existe essa história de injustiça e não existe aquele que é mais aquinhoado que o outro. Não existe isso. Tudo parte daquilo que você fez. Está chorando, está sofrendo, está com depressão, tá... vai trabalhar. Vai trabalhar. Porque é isso que vai colocar o bem em seu favor. Se ficar na cama choramingando, acabou, meu filho. Acabou. Você vai mais depressa para o outro lado. Os espíritos não passam a mão na nossa cabeça para dizer, coitadinho. Eles não fazem isso. Em nenhum momento. Porque o mundo espiritual, ele é construído no encorajamento. O mundo espiritual é construído na alegria, na paz, nas coisas boas que a gente faz. Então os espíritos não conhecem apadrinhamento negativo, nenhum deles, absolutamente nenhum. E pode crer, minha filha, só recebe quem planta. Provavelmente, né, a Margarida plantou. Mas não apenas ela, e a Matilde, um ser evoluído que está lá nas alturas, nós não sabemos nem onde, né? Isso também interfere na nossa vida aqui, o bem que você fez. Porque ninguém é extremamente mal, nem extremamente bom. Nós todos carregamos tendências boas e más. E isto é pesado, medido, empacotado, os espíritos sabem. Não se comete injustiça, em modo algum. Então, essa história de vingança, por exemplo, né, está por aí. E todo mundo fissurado nessa vingança, e as ideias moldes, as formas de pensamento são as mais horrorosas possíveis, porque põe para fora o pior do ser humano, infelizmente. Tudo isso por quê? Porque nós não seguimos a orientação do Cristo, o perdão, o amor por aqueles que nos odeiam, simplesmente por isso, né? Então, mas eu espero que de uma certa forma essas novelas ensinem que o bem que você faz tem que ser pesado. Você não pode julgar uma pessoa simplesmente por aquela porção de mal que ela te fez ou que ela fez para a humanidade. Ela tem que ser julgada no conjunto. Mas isso só os superiores fazem. Nos hospitais, principalmente, vamos dizer o bairro, né? Tem tantos por aí, a pleia de espíritos superiores ali deve ser um trabalho constante. Olha,
por toda a coleção André Luiz, você pode ter certeza, os espíritos vêm em grupos e grupos de auxílio. Por exemplo, no meu livro O Passo como Cura Magnética, eu levanto o auxílio no hospital, assim como também no livro Obreiros da Vida Eterna. Então, o auxílio é constante. Eles trafegam de lá para cá, de cá para lá, com muita facilidade, levando a justiça no atendimento, coisa que nós não entendemos muito bem. O fato de termos a capelania espírita é muito importante, porque os espíritas dentro de um hospital, orando, dando base, isso vai dar uma estrutura muito boa do ponto de vista terráqueo para as entidades que promovem essa assistência espiritual. Vai ser muito bom. A última pergunta. Aquele trabalho que o Dr. Bezerra, segundo o que eu estou acompanhando as aulas, aquele trabalho que o Dr. Bezerra faz naquela travessia em que ele... o Salmo já auxilia aquele que tem boa vontade na travessia pela mentalização e ciente de que tem dívida, mas continua caminhando para vencer isso e depois vai se ajustar mais tarde. Se você se lembra, são 15 convalescentes da morte. E esses 15 convalescentes, eles vão ser levados por dois espíritos de escola, o Dr. Bezerra e o Andrade. Né? Então veja bem, eles se valem do poder mental dos dois, que eles não tinham poder mental para aquilo não, para fazer aquela travessia. Atravessar volitando todas as zonas inferiores para chegar lá é muito difícil, precisa ter cacife espiritual. Né? Agora, o que que os espíritos fizeram? Fizeram com que eles, através da oração, através da recitação, pudessem manter o pensamento sempre fixo na espiritualidade. Porque isso ajudaria para eles, inclusive, para que o sustento que eles estavam dando da magnético pudesse se manter até aonde eles tinham que chegar. É importante. Então, por hoje nós terminamos. Muito obrigada e até a próxima.